Sabe a classificação para a fase semifinal? Vem com a gente, porque aqui é a TV do Gavião do Norte autoriza o árbitro. A bola tá rolando. Vamos ser felizes, Gavião do Norte! E já trabalha essa bola lá pelo lado direito. A equipe do Pai Sandu. Olha sobrou nos pés do Renan. Tentou inverter pro Ronei, Boa a bola pro Ronei de primeira batida. É gol! gol! Qualidade do Renanzinho, o Ronei de primeira, um toquinho no canto, a bola morreu no fundo do gol. O Gavião do Norte abre o placar, o Manaus... Ele bateu no braço dele, a arbitragem deu vantagem, cruzamento para o meio da área, a bola vai passando, olha só, para o tiro, para fora. A arbitragem está dando escanteio, parece que bateu 22. em dois. Alguém... O Jean Dias, olha o lance perigoso, a bola foi saindo lentamente. Todo mundo atento ali dentro da área. Robinho, cruzamento, desvio de cabeça. Gol do Paysandu. de cabeça. O goleirão Vinícius falhou. A bola morreu no fundo do gol. O Paysandu empata. Um para o Manaus. Vem o Paysandu lá para o lado esquerdo. Briga, a bola fica viva ali no meio. Vem o Grigoli de cabeça. A bola passa por cima. Do gol e tá, ele tá atrás, caído. Considerou o lance normal, ficou caído o jogador do Paysandu. Bom lançamento, aí levantou, tá impedido. O assistente número assistente também não ajuda em nada o narrador. Edilson, cruzamento, medário, desvio de cabeça. Gol! Do... O camisa número 8 desviou, a bola morreu no fundo do gol. Vira, vira do Pai Sandu, dois pro Pai Sandu. Que o maior lance. Olha o Manaus chegando, põe o passe na frente. Olha o Ibiapino, cruzamento de cabeça, passa por cima da meta. Às vezes os jogadores da área. Agora sim falta a cobrada na trave. Na trave pra equipe é do Pai Sandu, Lucas. É, o Jean dia já passou pelo Manaus. A gente sabe da habilidade. Do meio, ir. Vinícius Leandro sobrou o Adnilson, cruzamento de novo pro meio da área tira lá de trás o Nicolas olha só o Ibiapino aí o Ibiapino jogou muito longe do gol deu a tá sensação bola, como fez agora o Vinícius. foi apertado opa caiu a falta tá marcada e vai vir cartão, cartão. jogando agora de forma é, sem prestar muita atenção nessa saída de bola Pai Sambu. Sai marcando e é o segundo cartão. Tem o vermelho. Irica. É o segundo cartão. Autorizou o árbitro. Vinícius Leite na cobrança. Passa ali, tirando Tita. Mas o goleirão Vinícius já estava. Não sei quais tá são tá as bom. opções que nós temos lá no Banco do Manaus. Tem aí, Lucas? Olha aí, chegando o Pai Sandu. Jean Dias tentou o chute, pegou muito mal na bola. Ninguém se apresenta para dar opção para Tiaguinho. Agora sim, tentou o um passe no meio, ganhou o André, veio a marcação, trabalhou com o Ibiapino, dentro da área, fez o um giro, a batida, aí foi muito fraco o chute, ficou tranquilo nas mãos Pô, do o Trabalha mais atrás, abertura com o Edilson, lá pelo lado direito, cruzamento no meio da área, vamos ver quem sobe de cabeça, passa, muito perto, a cabeçada do Biel. Vem o Manaus. Aqui pelo lado esquerdo, Tiaguinho, Bom passe na frente. O Denis está cara a cara. Veio o oh, Diogo Silva. O Edsoneri, ganhou a bola o Edinho. Bom passe, Nicolas. sai de frente a batida. Gol do Paysandu. O Edinho acelerou o jogo. Colocou a bola nos pés do Nicolas. O Nicolas é um artilheiro, é um jogador que tem qualidade no pés. O time jogando fora de casa, isso realmente compromete toda a estratégia montada para o técnico. E também deixa os jogadores tem, muito mal Correr mais do que precisava. E aí isso aí complica muito. Oh, expulso. Teve expulso aí. Segundo o cartão amarelo dele. Segundo o cartão amarelo do Kevin, tá expulso. Forte. Vai brigar ali. Perdeu a bola, ganhou o Nicolas. Está dentro da área, o Nicolas tocou para trás. Gol do pai Sandu. Olha a falha do Miliano. Não tem condição, Miliano. Você acabou de entrar no jogo. Infelizmente, o pai Sandu faz o quarto no momento que a gente até esperava buscar o milagre. Miliano na cobrança para o meio da área. A bola vai passando por todo mundo. Desvio de cabeça. Diogo Silva coloca essa bola para escanteio. Veio por baixo e fez a falta ali o Gutierrez. Expulsou direto o Gutierrez. Expulsou o Gutierrez direto. O Manaus, infelizmente, está eliminado da Copa Verde. O Paysandu avança para a fase semifinal. 4.